mel artificial que pretende salvar o planeta? E ainda garantem que é o mel mais puro do mundo? Quando nem de mel poderia ser chamado. Precisamos combater a desinformação sobre as abelhas e seus produtos. Assista esse vídeo manifesto, pois vamos esclarecer alguns pontos. Alright guys, this is the cleanest honey in the world. It looks like honey, it smells like honey, and it tastes like honey. But this one does not come from a bee. It comes from the lab. Viralizou na internet esse vídeo da Bio, uma empresa israelense que promete salvar as abelhas do mundo com mel produzido em laboratório. Mas esse vídeo, para lá de pretensioso, tem uma série de informações equivocadas. See, everybody loves honey, but we are running out of it. There are 20,000 types of bees, but only 7 of them make honey. 7. And these bees are dying because we are abusing them. If there are no bees, then there is no more food. Este vídeo parte da premissa equivocada de que produzir mel explora as abelhas, sendo que é absolutamente o contrário. O que tem salvado muitas espécies é justamente a própria atividade de criação de abelhas. Outra informação incorreta é que existem apenas 7 espécies de abelhas produtoras de mel, sendo que são centenas. Eles estão se referindo apenas às espécies do gênero Apis, aquelas que têm ferrão, e excluindo os meliponínios, abelhas que não têm ferrão, produzem mel e que a maioria das espécies está presente nas regiões tropicais da Terra. As atividades de apicultura e meliponicultura beneficiam mais de 3 milhões de criadores ao redor do mundo. Esse manejo gera renda para as comunidades e contribui para a conservação das espécies e ecossistemas onde estão inseridas. O que tem salvado as abelhas são seus criadores, os protetores, os verdadeiros guardiões. Aqui em Jandaíra, a atividade é tão ancestral que a abelha emprestou nome ao lugar. Muitos moradores são envolvidos na atividade do manejo do mel, o que é extremamente importante para nós. A solução mais simples e eficaz para salvar as abelhas é recuperarmos as áreas degradadas e produzir o nosso alimento sem o uso de agrotóxicos e com biodiversidade. É uma falácia dizer que produção de mel mata as abelhas. O que realmente mata a abelha é um sistema agrícola convencional, baseado em monocultura e uso abusivo de agrotóxicos. You see, honey needs two things to be made: nectar from a plant and protein from the stomach of a bee. So they got the nectars from plants and they made the proteins from the bee using this machine. They mix protein and nectars for a few hours and come up with this. Real looking, real tasting honey. Além das questões socioambientais questionáveis, eles não explicam qual seria a técnica para colher o néctar das flores e produzir mel floral e não mel artificial. E ainda se conseguissem, seria uma grande contradição, que estariam concorrendo justamente com as abelhas pelo néctar das flores, que é o sustento básico das abelhas, sendo que o que eles alegam nesse vídeo é proteger as abelhas. Para que o sabor, a qualidade nutricional e a complexidade química e biológica que o mel traz através da relação das abelhas com os nossos biomas é algo impossível de ser reproduzido no laboratório. É poesia. O mel in natura carrega em si toda uma potência energética que jamais poderá ser reproduzida em laboratório. A conexão com os elementos do entorno, a força do sol, a vibração das flores. Sem isso, as pessoas estarão ainda mais desconectadas da natureza. They can make 3 tons of honey in a week. They are working like bees to save the bees. Because the bees they save will save the world. Esperamos que o manejo das abelhas não saia das mãos dos pequenos apicultores e meliponicultores para os laboratórios e grande indústria. Isso vai interferir diretamente na conservação da nossa biodiversidade e impactar profundamente a nossa segurança e soberania alimentar. Além de sabor e saúde, consumir mel é manter as florestas em pé e as abelhas vivas. Nossas escolhas têm muito impacto. Pense nisso.